Olá, pessoal! E aí? Tudo bem com vocês? Gente, retornando depois de uma temporada longe do YouTube. Por quê? Por que será? Dengosa, Fiquei Brasil. dengosa, gente, peguei dengue. E hoje estamos aqui, eu e a Abner, Abner e eu, para a gente responder dúvidas sobre cabelo pós-dengue. Muitas dúvidas. Então, vamos lá, vamos responder algumas dúvidas, conversar sobre esse Vamos lá. assunto? Eu abri uma caixinha e aí tem um monte de pergunta aqui para responder. A gente vai falar sobre isso um pouco mais. Isso mesmo. Ah, falando sobre caixinha, lá no Instagram, segue a gente por lá. Vai estar aqui embaixo as nossas redes sociais, né? E também Isso. aqui no YouTube, né? Se você ainda não é inscrito, aproveita para se inscrever no meu canal, no canal do Abner. Curte, comenta, compartilha, se inscreve, ativa o sininho. E acho que é Exato. isso, É né? isso. E agora vamos para as Bora lá. perguntas, porque olha, o caso é sério, viu? O caso é sério. Vem cá. Vamos lá. Vim até aqui mais pra Ai, frente. bom, vem. Causa queda mesmo, queda de cabelo? Peraí, confundi. Causa mesmo, causa? A dengue causa mesmo queda de cabelo? Acho que agora foi, né? Sim, amiga. Causa. Causa. E é muito comum você perceber, não de cara. Leva, às Tá. vezes, um mês para começar a cair. Tá. Porque assim, o corpo. Ele bagunça todo, né? Como ele Todo, bagunça todo o todo. sistema, o que que mudou para você depois, enquanto dengosa lá? Enquanto dengosa, realmente não percebi nada, porque você tá lá, né, daquele jeito. Sem condições, assim, zero condições de Exato. se Até de mexer, cuidar do de se cabelo, você cuidar não tem também. condição, né? Logo após, fiquei por 2 semanas que me deu essa derrubada, mas após isso eu já comecei a sentir sintomas, a minha queda deu uma leve, né, Piorada. piorada. Outra coisa que eu senti bastante no meu organismo, no meu corpo no geral, que eu senti que ressecou. Fora ressecar nariz, boca, né, os lábios, ressecou a minha pele, que é bem oleosa, eu tô sentindo ela bem Isso é uma coisa seca. curiosa, porque o couro cabeludo é uma extensão da nossa pele do É. rosto, E né? com isso, o meu couro cabeludo Tá mais automaticamente seco. mais seco, uma coisa que ele é naturalmente oleoso. Oleoso de lavar todo dia? Oleoso de lavar todo dia, então. Imagina um corpo que está acostumado a produzir uma certa oleosidade, que lava todo dia. De repente ele vira e fala assim: ai, aqui tá tudo seco, tá o deserto. O ressecamento ou o excesso de oleosidade levam à queda de cabelo. Se isso bagunçou, vai dar Da queda, queda de né? Isso cabelo. é uma coisa que não tem como escapar. E o que a gente não pode é se desesperar, né? Não, porque o desesperar ou o superfoco naquele problema pode piorar, porque o estresse piora a queda de cabelo. Verdade. Então imagina, você começou a ficar nervosa porque a queda de cabelo veio, Vai cair mais. pode Pode ser que caia piorar. mais. Então não se desespere. É uma fase comum, muito comum, realmente, pós-dengue. O importante é se cuidar durante o período, né, da dengue, se hidratar bastante, beber muita água, porque isso acontece porque a gente se desidrata, o nosso organismo se Aqui, ó, desidrata. alguém me Então, perguntou aqui o que eu vai, acho de manda, manda. suplementação pro pós-dengue, vamos dizer Tá. assim. Eu acho que a suplementação só faz sentido quando você tem uma baixa de vitaminas. Se não tem uma baixa de vitaminas, não tem necessidade de suplemento. Sim, porque o próprio organismo sozinho Vai vai organizar. organizando. Pode levar até 6 meses Olha isso. para o organizar. A queda da dengue é muito parecida com a queda do Covid. Então, assim, a gente chama isso. É uma bagunça, tá? Eu não vou nem entrar muito no detalhe para vocês, porque nem Saúde em si, né? é. Eu acho que dá uma bagunçada no seu sistema imunológico e isso gera uma questão de desequilíbrio. Esse desequilíbrio lá no couro cabeludo entende-se assim: ó, tá faltando alguma coisa no meu sistema para poder ficar tudo bem. O couro cabeludo fala assim: ah, pega daqui, que aqui não é muito importante. Sim, Assim, quem sim. cai? O É o cabelo. cabelo, né? Com certeza. O que mais? Mais Perguntaram sobre dúvidas? tônicos. Também acho que se você tem já uma certa sequência no seu cuidado, mantenha, não é para você aumentar o cuidado.
Se você não tinha problemas com queda, aí sim você tem que colocar um shampoo anti-queda na primeira lavagem lá do couro, uhum, e um tônico também. Não é pra sair usando medicamento. Nada de medicamento. Nada de medicamento. Não se automedique. Tônico medicamentoso não vai resolver seu problema. O seu corpo sozinho vai fazer muito disso. Sim, eu acho que... Ó, como restaurar a saúde do cabelo pós-dengue? A saúde do couro cabeludo é a mais importante. Sim. Porque como ressecou, você vai ter que lembrar de beber mais água. De usar mais produtos hidratantes, tanto shampoo... Ai, que minha aguinha. Tanto shampoo, como condicionador, como máscaras hidratantes. Tem vários sprayzinhos hidratantes, como se fosse uma água termal, uma bruma hidratante pro couro cabeludo. Isso vai ajudar demais a devolver aquelas água. Aquelas máscaras também de força que podem indicam ir diretamente no couro cabeludo. Essas máscaras são ótimas para esse período, né, de ressecamento, né? Sim, aí estão perguntando se é normal cair o cabelo, é óbvio que é normal. É comum, não é nem normal, é esperado. É raro o cabelo que não cai no pós-dengue. Aí me perguntam assim, ah, mas a gente cuida, e mesmo assim vai cair? É assim, mesmo assim pode cair, e caso você já cuide, vai cair um pouquinho. Se você não cuida do cabelo, do couro cabeludo, em especial do couro, vai cair mais. Eu acho que é tudo meio que sobre isso, né? Um cuidado especial com couro cabeludo, né? É, porque faz sentido pensar tem nisso. Tem como você ter um cabelo bonito, saudável, sem cuidar tanto do couro como do fio. Sim. No caso do fio, você tem que redobrar as hidratações, hidratar mais o cabelo. Hidratar o cabelo não é qualquer máscara que você vai pôr no cabelo, não. São máscaras hidratantes que vão repor a água do cabelo. E sim, você pode usar até lavagem sim, lavagem não. Eu indico que você não deixe tempo de pausa se você for exagerar nas máscaras, tá? Isso pode ajudar bastante. Outra coisa que me pergunta é sobre a umectação no pós-dengue. A umectação no pós-dengue, sendo que o cabelo já tá muito seco, ela mais atrapalha do que ajuda. Então, né? Eu não indico. O importante é equilibrar essa desidratação, né? Essa falta de água, entendendo todas essas questões. O que entrega hidratação? Que são linhas hidratantes, né? Linhas que tem muitos óleos na fórmula, aquela coisa. Entrega nutrição, então... É, né? Exatamente. Então, não é por aí. Não exagere para esse outro lado. Isso. Você vai pro lado da água, da hidratação, isso, que vai te favorecer. Isso. Muito, muito, muito. Além de beber água mesmo, porque isso soma demais no reidratar do corpo, né? Nesse reequilíbrio, né? O corpo voltar mesmo. Mas vamos supor que você seja uma pessoa que não vai fazer nada. Amiga, tudo bem, se você não fizer nada, tá tudo bem também. Ele vai voltar ao normal, o seu corpo vai voltando ao normal e vai ficar tudo bem de novo. Algumas pessoas também percebem, eu nunca tive uma queda de cabelo contínua depois do dengue, uhum, eu acabei tendo. É comum? Pode acontecer que seja um gatilho para você que já tinha uma tendência a uma questão androgenética, por exemplo. Aí, a partir disso, você começa a sofrer com isso. Tá. Aí, né, você tem que... No caso nosso, eu e Eren, não peguei dengue. Não, mas no nosso caso, a gente tem calvície androgenética. A gente já cuida. A gente já cuida, né? Muito. Vocês então... aqui já sabem que eu já coloquei muita coisa aqui no canal sobre isso. Exato. E é isso, né? Tem mais alguma dúvida? Mais alguma legal, assim, que tenha ficado pra trás? Olha, eu acho que falar sobre produtos, que é o que muita gente me pediu aqui, indicação de produtos, eu diria, tem uma marca chamada Rio. É uma marca muito legal. A Ellen vai até deixar aqui. Tem cupom de desconto Ellen10. Lá no site ela usa. Essa marca tem vários produtos que cuidam do couro cabeludo. Máscaras, shampoos, que ajudam demais na força do seu couro cabeludo. E tônico também eles têm, né? Tem. Eu gosto demais de pensar que o focar na lavagem já é um grande caminho para você que nunca sofreu com isso e agora tá com isso sofrendo. Boa. O tônico, ele pode ser para uma outra fase se você achar que precisa pôr mais coisa, né? Tá, entendi. Né? É isso. Vai e lá, aí? Aqui embaixo vai estar um link, depois você xereta lá, aproveita e faz a sua compra, se você precisa mesmo. Se você precisa mesmo, gente. Gente, me segue no meu canal. Ai, você já falou lá, isso? Abner. Já, né? Isso, mas se você tá aqui,
né, com a gente até o fim do vídeo. Vai lá, acompanha ele no canal dele. Me segue também Matias no Instagram e no TikTok. Isso aí. TikToker. Obrigada, viu? Eu adorei você aqui comigo nesse retorno, porque, gente, acho que foi quase um mês, vídeo uma vez se eu não me engano. Ou duas. Sumida aqui do YouTube. Duas vezes por semana, vídeo aqui no canal. É sagrado, tá? Quero retornar, retornando com esses dois vídeos minimamente. Você tá bem ativa no Instagram. Eu tô ativa, então se você ainda não me segue no Instagram, vai lá, me acompanha. Compartilho também bastante coisa por lá. E é isso, obrigada. Obrigado pelo convite. Imagina. E é isso, gente. Se cuidem, mas se cuidem muito. E bebam muita água. Beijo. Beijo, gente. Tchau, tchau.